Olá, internautas, a gente entra aqui, ó, para atualizar as informações a respeito do desaparecimento do ator da Globo, Domingos Montanha, que está sumido depois de um mergulho lá no Rio São Francisco. A gente está ao vivo aqui com um morador lá de Canindé, chamado Reno. Ele está dando algumas informações para a gente aqui em tempo real. Reno, você está ao vivo para o portal Infonet. Como é que está a situação agora em Canindé do São Francisco? Que local é esse que você está? E o que aconteceu aí? O pessoal da Globo estava almoçando aqui na churrascaria, vizinha da Bahia, e Camila Pitanga e o Domingo descendo para tomar banho. E nessa descida de banho, a senhora do lado de uma água meio perigosa, e lá ele cansou, pediu ajuda, ela tentou ajudar, depois ele pediu que ela saísse, que ele não aguentava mais, que ela procurasse a gente sair. E ela conseguiu passar e um barco foi trouxendo de volta. E ainda foi falando e até agora está batido. Ô Reno, essa área aí, como é que é essa área da prainha de Canindé do São Francisco? É uma área perigosa? Essa área no momento é super perigosa, porque foi construída uma orla, mas é uma orla que o rio baixou, né? Nós estamos com a vazão aí, acho que menos de 900 metros de cúbica, então está lá embaixo. E ela é muito longa, é fundo e é corrente, então. Eu acho que eles foram muito dele, né? Só defesa, sempre chegou numa localidade que não tem mais como voltar. Reno, como é que está a situação agora no momento? Quais equipes estão por aí? A gente escuta um barulho muito grande aí. O helicóptero da polícia de Sergipe, os helicópteros dos empresários para foguete, e corpo de bombeiros, SAMU e o pessoal mobilizado. Informação não assim, sou do corpo, né? Essa hora agora em Canindé de São Francisco, como é que tá? Já tá escuro? Como é que tá a área? Não, tá claro, tá normal. Então as buscas continuam por aí? As buscas continuam. Ô Reno, você chegou a visualizar a atriz Camila Pitanga? Como é que ela tava? A gente soube que ela tava em estado de choque, ela gritava muito. Como é que foi isso? Ela está em estado de choque, né? Assim, eu não vi com ela não, mas quem tava lá... Eu vou mandar uma foto pra você que tem ela chegando no barco. Depois de um acidente, né? Aí o barco que socorreu ela vem trazendo ela aqui pra Bahia. Eu vou mandar uma foto pra você. Ok, Reno. A gente agradece as informações. É o helicóptero da polícia que tá por aí sobrevoando a área. Ô Reno, mais uma informação, como é que estão os moradores? Nessa busca também tem os pescadores, quem é que está procurando aí pelo ator? Aqui a praia, gente, eu vou contar uma vista pra vocês, porque sabe que o povo fica curioso, né? O povo fica curioso pra ver, pra saber. Eles não conseguem, ah, chega aqui, acharam, mas é tudo mentira. Não tem nada de achar, tá? Continua desaparecido, sabe? O diretor da Globo tá aí. Está aqui, mas segundo ele não pode dar informação de nada. Ô Reno, você chegou a visualizar outros atores também, além da Camila Pitanga, outros atores estavam aí na área? Aqui na beira do rio eu não cheguei a ver ninguém, porque quando eu cheguei tinha muita gente. Eu vi algumas fotos dele e não reparado, A mulher, a mulher do Santo Zário, e aquele que disse que é o secretário de Justiça de Globo. Eles estavam almoçando lá no restaurante de Lavar. Você sabe, Reno, como é que foi esse exato momento que vocês aí de Canindé ficaram sabendo desse afogamento? Como é que foi que isso foi passado aí para a população? Quem deu a notícia foi a própria Camila, né? Porque ela foi quem conseguiu gritar lá e o menino que teve um papo aqui foi lá para resgatar ela. Aí, gente, né? Você tinha contado nas redes sociais, né? Quer dizer que nesse exato momento existe uma comoção aí em Canindé do São Francisco. Grave. É, era querido muito demais na novela, né? Todo mundo gosta. Você já tinha visto o ator, a Camila Pitanga, aí antes desse acidente de hoje? Já vi Piranha, não era aqui em Canindé mesmo, mas já vi Piranha, mas eles já vieram aqui outras vezes.
Quer dizer, Rino, que as buscas continuam exatamente nesse exato momento. O helicóptero da Polícia Militar está aí. Quem mais você consegue visualizar? Renan, muito obrigada pela sua participação aqui no Ao Vivo do Portal Infonet. A gente vai aguardar que você envie mais informações, envie também fotos, vídeos aí do local. A gente continua acompanhando essa tragédia aí em Canindé do São Francisco. Okay. Essas são informações em tempo real. Agora há pouco eu também falei com uma pessoa do restaurante, trabalha no restaurante Caçoar, em frente ao local onde houve o desaparecimento de Domingos. Ele falou que mais cedo o clima era tranquilidade e, em um certo momento, todos ficaram assustados com os gritos de Camila Pitanga. Esse foi o depoimento de um pessoal, de um funcionário que trabalha lá nesse restaurante Caçoar, que o Reno acabou de confirmar aqui pra gente que esses atores estavam almoçando lá nesse restaurante. Então, agora nesse momento, como o Reno disse, existe um trabalho unificado entre corpo de bombeiros, mergulhadores, helicóptero da polícia, na busca de Domingos e a gente da Infonet que vai acompanhando em tempo real, vai trazendo as notícias para você. Mais cedo, Ícaro, eu também conversei com o delegado Antônio Francisco, que é um delegado extremamente experiente. Antônio Francisco, ele entende muito ali da área, ele é inclusive chamado de delegado do sertão. Então, Antônio Francisco pôde falar sobre as buscas, o empenho da Secretaria de Segurança Pública, o empenho também ali dos pescadores da área. No momento em que eu conversava com ele, há cerca de uma hora atrás, a atriz Camila Pitanga estava na delegacia de Canindé do São Francisco, estava prestando depoimento, estava falando sobre esse momento, que foi um momento realmente de terror que ela viveu ali. Ok, pelo também um funcionário lá desse restaurante, ele falou que todos os atores, eles foram levados ao hotel, eles não estavam mais no local, nesse momento eles não estão mais no local, estão deixando a equipe da polícia, uma equipe da Globo veio e retirou eles do local e foram pro hotel, e agora o trabalho, a gente torceu pelo trabalho da polícia para encontrar o Domingos com vida. A equipe do Portal Infonet vai continuar ligada nessas informações. Nós já recebemos telefonemas do Rio de Janeiro, São Paulo, pessoal de Maceió, todo mundo buscando informações da Rede TV, já entraram em contato aqui com o Portal Infonet e a gente vai continuar buscando essas informações. Como o pescador, o morador da área, Reno, falou, é um momento de comoção em Canindé do São Francisco. Nós vamos continuar buscando essas informações acerca desse trágico acidente. Isso.